Vou passar a bola aqui para a pergunta da Elza, tem 77 anos, mora em Santo André, aí em São Paulo. E ela pergunta para você, doutor, quando eu mastigo, faz muito barulho nas articulações. O que pode ser esse problema e qual profissional devo procurar? Tá. Estalidos na articulação, ao abrir e fechar a boca, é um sintoma muito comum. Se ele está acompanhado de dor, é um problema. Se ele está acompanhado de não conseguir abrir a boca, é um problema um pouquinho maior. Somente dar estalidos na hora de abrir e fechar a boca é um problema na articulação. O disco articular, que é como se fosse um menisco, uma cartilagemzinha, ela sai do lugar e volta, por isso que faz o barulho, esse estalido. Então, ele por si só não é uma doença, ele não é uma alteração que precisa ser corrigida. Se você não corrigir, você vai ter um problema futuro. Não, muita gente acha isso. Tem gente que convive a vida inteira com esse tipo de alteração. Alguns pacientes precisam para intervenção ou fisioterápica ou por cirurgia, porque eles se incomodam muito com esse barulho. Comer atrapalha, às vezes beijar atrapalha, e isso a gente intervém. Ou primeiro de uma maneira mais conservadora, com fisioterapia, e segundo de uma maneira mais efetiva, que é com a cirurgia. Mas só o estalido não é uma doença que precisa de intervenção se não incomoda. O que é? Tem um nome para esse problema quando a pessoa abre a boca e não consegue mais fechar? E aí pode ser numa brincadeira de tentar abrir a boca ao máximo que consegue, pode ser simplesmente falando, a pessoa trava e não consegue mais fechar a boca. Que fenômeno é esse? Que problema é esse que deixa as pessoas desesperadas? Sim, e sabe de uma coisa que é muito curioso? Esse é o maior medo dos meus pacientes. Eles chegam no consultório e falam assim: doutor, eu tenho medo de eu abrir a boca e não conseguir fechar, meu queixo cair, eles falam, né? Aí eu explico que são coisas um pouco diferentes. O maior perigo da DTM, dos distúrbios da articulação ou musculares, ele normalmente é o de você não conseguir abrir a boca. É o locking, de não abrir a boca. Esse ato de abrir a boca e não conseguir fechar é a luxação da mandíbula. A articulação ela sai do lugar, né? E ela tem uma causa articular. Às vezes o paciente tem uma frouxidão do ligamento, então ele tem facilidade de esticar mais, de dobrar as suas articulações, e assim a articulação da ATM também ela excursiona mais do que o normal, ela abre mais do que o normal, só que ela tem um componente muito interessante, que é muscular, que é quando a gente está com a boca aberta ao máximo, nossos músculos estão esticados. Nesse momento, o nosso músculo tem que estar em maior repouso possível. Ele tem que estar bem flácido para que ele possa esticar. Quando esse músculo tem uma contração rápida durante a abertura máxima, você tem essa luxação. Então, hoje, os pacientes que chegam no pronto-socorro, dos hospitais que eu trabalho, eu não tento mais colocar a mandíbula no lugar mecanicamente. O que eu faço? Eu relaxo a musculatura e ela volta sozinha. Então, é a musculatura tensa, ela contraiu no momento de maior abertura bucal. E como que faz esse relaxamento? Medicamentoso. Ah, tá. Eu dou um medicamento para o paciente. Porque qualquer coisa para colocar no lugar é bem traumático, né? Quem tem uma história dessa que precisou colocar um ombro no lugar, enfim, sabe que é bem traumático. Então, dessa maneira, voltaria relaxando com o remédio, voltaria naturalmente. Naturalmente. E aí, depois disso, tem que seguir um tratamento para prevenir novas luxações da mandíbula. Quem já teve uma vez, tem mais chance de ter outras? Tem mais chance de ter outra. Normalmente, aqueles pacientes que têm aquela frouxidão ligamentar, ele tem articulações que dobram mais fáceis, né? Eu costumo brincar que a mulher é elástico. Ela, no circo, aquela mulher que ficava dentro da caixa, ela provavelmente consegue abrir mais a mandíbula. Ela é uma paciente de alto risco de ter luxação.